Deus está aqui. Deus está aí. Bem-vindo, bem-vindo a mais uma H11 aqui com Edson Bruno, que lhe abraça com muito carinho. Que bênção de Deus estarmos juntos. Recebi ontem mesmo uma mensagem aqui de alguém, de uma rádio no Nordeste, alegre, dizendo que retransmite o H11 na programação de rádio e tal. E eu disse que bom, que bom, que bom. É isso aí. Então, obrigado você que está só ouvindo o Edson Bruno e não consegue ver, mas só ouve aqui através de áudio também, né? Estamos, então, em rádios até espalhadas nesse Brasil aí. E programadores que aproveitam esses estudos, as séries, as histórias. E nós vivemos histórias tremendas juntos aqui. Oh, meu Deus do céu, que coisa maravilhosa. Que coisa mais boa. É verdade, vale a pena levantar cedo, estar aqui 5 da manhã, disponibilizando o H11, produzindo, gravando, estudando, escrevendo. É, vale a pena, é uma coisa boa demais, porque eu sei que isso aqui é uma palavra que cura, cura a mente, é uma palavra que traz saúde emocional. Eu quero que você tenha saúde emocional, eu quero que você esteja muito, mas muito bem mesmo. Glórias a Deus! E olha, o H11 aqui não sofre edição, tá? É tudo feito ao vivo aqui, ó. Eu mesmo vou fazendo aqui ao vivo. Então não tem edição, não tem cortes, vamos dizer assim, né? Para editar. Ou eu vou tirar esta frase que eu falei. Ai, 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 eu vou tirar esta frase. Não tem nada disso aqui. Não sofre edição. Tudo que eu falar aqui, vocês vão ouvir aí. Inclusive, se eu cometer um erro aqui, vocês vão ouvir, ó. Aqui está esta lupa, a Bíblia. Nós estamos estudando em mínimos detalhes o capítulo 11 de Hebreus, o capítulo da fé, a série Hebreus 11. Está já sendo uma grande bênção, não está não? Está sim. A série Hebreus 11 está sendo uma bênção para todos nós. E chegamos no verso 4. Mas só no verso 4, Edson Bruno, você não está com pressa, não? Resposta, não. Não estou com pressa, você está? Não tenha pressa, não. Fique calma, fique tranquilo. Aqui nós vamos ter tantas coisas nesta série. Já estamos tendo e teremos ainda mais. Que bom, que coisa maravilhosa. Chegamos no verso 4. O primeiro personagem agora está sendo evidenciado pelo escritor aos Hebreus. Interessante, né? Ele foi lá no princípio de tudo. Ele foi lá trazer Abel em perspectiva para nós. Abel, já lemos no episódio passado, pela fé Abel ofereceu a Deus maior sacrifício do que Caim. Que coisa, hein? E por isso ele foi morto, gente. Você já parou para pensar? Por este sacrifício perfeito, ele foi morto. Quantas pessoas têm sido mortas por causa da sua fé? Oh, meu Deus, que coisa. O próprio Jesus deu testemunho de Abel. Eu gosto disso. Bom, nós estamos estudando, né? Estudando. Vamos abrir aqui em Mateus 23:35. Eu não estou nem marcando aqui para abrir rapidinho, porque eu gosto disso. Como você precisa abrir aí a Bíblia, eu também vou abrir aqui, ó, Mateus. Mateus, capítulo 23, e o verso 35. Aqui está Mateus 33. Que maravilhoso. Verso 35, o próprio Jesus falando. Próprio Jesus, deixa eu colocar esta câmera aqui para a gente ficar bem pertinho. Olha aqui, ó. Para que sobre vós caia todo o sangue justo que foi derramado sobre a terra, desde o sangue de Abel, o justo, até o sangue de Zacarias, filho de Baraquias, que matastes entre o santuário e o altar. Aqui Jesus estava censurando os escribas, os fariseus. E Jesus diz, com força, para que sobre vós caia todo o sangue justo que foi derramado sobre a terra, desde o sangue de Abel, o justo. Jesus está chamando Abel de justo. Eu creio
que esta palavra de Jesus aqui foi uma motivação muito grande para que o escritor aos Hebreus, então, abrisse a galeria dos heróis da fé com Abel. Porque o escritor aos Hebreus, ele leu, ele ouviu, ele viu isto de alguma forma. Ele ouviu que Jesus tinha falado isso. Alguns dizem que o escritor aos Hebreus não teve oportunidade de estar pessoalmente com Jesus, e nós podemos entender isto. Então ele não esteve com Jesus, frente a frente ali com Jesus, caminhando com Jesus, o escritor aqui aos Hebreus. Mas ele tomou conhecimento desta palavra maravilhosa de Jesus chamando Abel de o justo. O justo. Lindo isso, né? Como Jesus está nos chamando? Como Jesus pode chamar a você, hein? Se Jesus for falar de você para o Pai, se Jesus for falar de você para alguém, se Jesus for falar do Edson Bruno para alguém, o que será que Jesus vai dizer? O meu filho, o justo. Ah, meu Deus, é sério isso, hein? É muito sério, estão vendo? O apóstolo João também dá testemunho de Abel, confirmando suas obras como justas. Justas. É muito interessante analisar o pioneirismo de Abel. O pioneirismo de Abel. Ele foi o primeiro pastor de ovelhas. O primeiro a oferecer sacrifícios de animais ou com animais. Isso foi algo muito importante, porque se Abel vai oferecer este sacrifício como animais, então ele deve ter visto o seu pai Adão fazer isto. Mas o registro não é de Adão sacrificando. O registro é de Abel efetuando sacrifício. Então ele entende algo muito importante aqui. Ele entende aqui algo. Mas antes deixa eu ir falando isso aqui também, ó. Ele foi o primeiro homem declarado justo na Bíblia. O primeiro homem declarado justo. E ele foi o primeiro mártir. O primeiro mártir. Ele foi morto por causa da sua fé. Por que ele foi mártir? Resposta: por sua fé. A fé, ela pode levar a isso mesmo, ao martírio. A fé. A fé, ela pode levar a sermos caluniados pela fé. Geralmente as pessoas que estão caluniando, falando sobre alguma coisa que está sendo realizada, aquelas pessoas não têm fé. Eu não sei se você já parou para observar isso. Ah, fulano de tal lá está fazendo isso. Está orando lá para Deus curar. Está querendo caluniar. Mas ele mesmo não tem fé nenhuma. Ele não tem nada, nada para oferecer. Absolutamente nada. Ah, mas eu estou falando porque eu estou vendo. Vendo o quê? Vendo o quê? Isso é muito perigoso. Hoje, com esse negócio, com esse evento chamado internet, isso está aí. Está aí. Uma vez por outra, eu sou até proibido de ler comentários em minhas mensagens, porque eu posso ser afetado, posso ficar meio triste, desanimado, e eu tenho que estar forte, fazendo trabalho, eu tenho que ter ânimo para levantar 4h45 da manhã, me preparar, estar aqui. Não é verdade? Então, é cheio de comentários. E muitos deles para desanimar. Para desanimar. Para entristecer. Outro dia eu estava fazendo a tradução de uma música maravilhosa, falando sobre Jesus. Jesus. E alguém comentou: você é um grande comediante, hein, Edson Bruno? Ah, você é um grande comediante. Por que essa pessoa comentou isso? Porque não consegue enxergar além. É uma pena.
Não é verdade? É uma pena. Que comédia, o quê? Estamos aqui com fé, ministrando, orando, traduzindo músicas, interpretando. Quando a gente precisa interpretar do inglês para o português, para as pessoas entenderem com alegria. Ah, a fé, ela leva isso aqui. Ó. Ela leva alguém ser caluniado. Ela leva alguém ser morto. Morto. Que coisa, hein? Que coisa. Deixa eu ler algo para vocês. Eu falei sobre isso no programa Desfrute Deus. Falei. Vamos ver o tempo aqui. Isto. Mais um tradutor da Bíblia é assassinado em Camarões. Eu falo muito sobre a tradução da Bíblia, porque existem países. Quem acompanha o programa ao vivo Desfrute Deus ouve muito o Edson Bruno falar sobre isso. Nós estamos envolvidos nesse trabalho. A tradução da Bíblia. Estamos ajudando a traduzir, a gravar a Bíblia em áudio para novos idiomas na Etiópia. Estamos ajudando em Papua Nova Guiné. Estamos trabalhando. E tradutores da Bíblia sofrem. O tradutor da Bíblia, ele trabalha anos e anos escondido. Fazendo um trabalho que ninguém vê, ninguém aplaude. Eu estou aqui fazendo o H11, né? Aparecendo aqui com mais de uma câmera. Mas o tradutor da Bíblia, ele está escondido, lá no meio de um povo, traduzindo a Bíblia, em silêncio, anos e anos. É um trabalho, é uma missão que só pode ser feita pela fé. Então, os tradutores da Bíblia que trabalham no noroeste de Camarões estão enfrentando perigos constantes. Camarões, na África. Vuvi Gemu, que supervisiona o trabalho de tradução da Bíblia em um grupo de idiomas, o idioma Mafunte, no noroeste de Camarões, que supervisionava o trabalho lá. Ele foi sequestrado e morto por homens fortemente armados. Ele retornava para casa depois de realizar um workshop para coletar palavras para um dicionário que ele estava fazendo. Aliás, mais de um dicionário para vários idiomas desta região de Camarões. Vuvi Gemu deixa esposa e 6 filhos. Isso aqui é notícia recente, gente. Olha só. Kié Emanuel, que é diretor-geral da Associação Camaronesa para a Tradução e Alfabetização da Bíblia, diz assim, ó. Estamos trabalhando para trazer conforto à família e aos colegas nesse momento tão difícil aqui. Convidamos você a orar por nós e pela família do irmão Vuvi Gemu, diz este irmão. Nome dele, Kié Emanuel, diretor da Associação Camaronesa para a Tradução da Bíblia. Os tradutores da Bíblia que trabalham no noroeste de Camarões enfrentam um perigo constante devido ao conflito em curso entre grupos separatistas e o governo, bem como aos ataques da organização militante islâmica Boko Haram. O Boko Haram tem prometido acabar com o cristianismo nesta região da África. Fala-se muito do Boko Haram, esse grupo terrorista islâmico radical, e sua ação na Nigéria, degolando pessoas, cortando braços de cristãos. Eu sei que isso é chocante. Claro que é chocante. Sim. Mas são irmãos nossos que estão sendo sacrificados por sua fé. O irmão Vuvi Gemu foi sacrificado por sua fé. O diretor executivo da Wycliffe Bible Translators diz assim, ó, estamos de luto ao lado de nossos irmãos e irmãs camaroneses e estamos encorajando os cristãos e as igrejas a orar muito por sua esposa e os 6 filhos que ficaram. O choque e a rapidez do assassinato do irmão Gemu destacam ainda mais a urgência do trabalho de tradução da Bíblia para garantir que todos tenham a oportunidade de conhecer Jesus por meio da Bíblia.
Precisamos traduzir as escrituras para todas as pessoas do noroeste de Camarões, mas também para muitas outras pessoas que ainda não têm um versículo sequer da Bíblia no seu próprio idioma, diz este irmão, que é o diretor executivo da Wycliffe Bible Translators. A Wycliffe Bible Translators afirmou em uma declaração que os tradutores da Bíblia estão enfrentando um aumento no trabalho em áreas de risco. Essas áreas geralmente são as mais remotas e inacessíveis do mundo, tanto geograficamente quanto espiritualmente, e muitas vezes são locais onde é perigoso, extremamente perigoso ser um cristão. Além disso, são regiões em que o Evangelho ainda não penetrou completamente, onde a palavra de Deus ainda não foi traduzida para as línguas locais. O irmão Wuigemu tinha saído de um workshop onde ele estava coletando palavras para dicionários de idiomas nesta região do Camarões, para poderem usar esse dicionário para traduzirem a Bíblia, pois ele foi morto. Os terroristas radicais islâmicos do Boko Haram estavam de olho nele. Olha aí, ó. Esse Gemu, ele está trabalhando para traduzir a Bíblia e nós vamos matá-lo, nós vamos executá-lo. Por sua fé. E sim, ele foi executado por causa de sua fé, porque a sua fé o levou a se dedicar a esse trabalho de tradução da Bíblia. Oh, meu Deus, conforta, Senhor. Conforta os 6 filhos, conforta a esposa do irmão Wuigemu, lá no noroeste do Camarões, na África. Ele foi executado por sua fé. Ah, Senhor, conforta esta família. Conforta os amigos de Gemu que ficaram e que vão continuar o trabalho, coletando palavras para poderem traduzir a Bíblia com eficácia, com excelência, Senhor. Ah, meu Deus, conforta. Eles sofrem por causa de sua fé. Ah, Senhor, conforta aqueles que ficaram. Em nome de Jesus. É isso, gente. É isso. É isso mesmo. Mártires. Abel foi mártir por sua fé. Porque Abel era e é um padrão adequado para ser imitado, hein? Vamos falar sobre isso no próximo episódio, mas agora... Já terminamos aqui, né? Já terminamos. Muito bem, estou encerrando. Amanhã tem mais. De novo, Edson Bruno, claro, senão eu não posso fazer o trabalho. Está esse número aqui de WhatsApp. Você que já me ajuda a fazer esta obra lá em Mutare, Zimbábue, receba minha gratidão profunda. Você que gostaria de chegar e fazer algo, aqui está esse número. Vamos, vamos trabalhando, vamos fazendo, porque há tanta coisa para se fazer. Por enquanto estou falando sobre isso, mas há muito mais, minha gente. Há muito mais, eu não vou temer, não. Vamos em frente. Deus lhe abençoe e até amanhã.